Reinaldinho, essa pipoca aí, cara. Ó, o Reinaldinho cheio de pipoca, rapaz. É o chão mesmo, Reinaldinho, que pega, ó. Pipoca. O que tem mais aí? Arroz doce tem não, tem? Tem. Quentão. E a Juninho? A cangaceira, Clarinha. Não, ela tirou o negócio do cangaço, né, Clarinha? Não, não vai dar certo ele segurar a caneca de pipoca, cara. Meu, você tá sendo meio irônico, isso aí. Cara, Naldinho, põe essa caneca no chão longe de você, cara. Sei que sua mãe tá fazendo não existe, dá vazio de pipoca, por isso vocês são bobo e derruba tudo. Porque tem um outro bobo por trás de vocês que dá a atitude igual, cara. Não é não, Juninho? Saiu no vídeo aqui eu falando, ó, ficou até feio, mas você acha que precisava eu falar, meu? Como é que ele vai ficar sentado com um copo de suco na mão e uma vasilha de pipoca? Fala pra mim. A outra no banquinho lá, como é que ele vai segurar? Ele cai pra trás ali e nem viu. Certo, o Dudinha? Tá comemorando o que hoje, Juninho? Oi? Estão comemorando o que hoje? Que não é hoje, é amanhã. Gente, acabei de esquecer. Antecipado, São É isso João. mesmo, São João. Meu Deus, olha o chão. Sim, é hoje, é amanhã. Não, É hoje, Naldinho? Eu vi no jornal falando que é hoje. fala que tem jornal, tá? Viu? Eu não vi esse Naldinho. Juninho? Tá filmando, dá mais uma filmada. Mas não virou conta. Vai pra mim sentar aqui. Agora seria bom. Vai, Gu, pra gente sentar aqui, né? Sentar aqui. Aí tá muito quente, tá? Gente, as pernas pra gente sentar. Vem, Gugu. Vem aqui pra sentar. Gente, vocês vão cair nesse banco aí. Gente, Se me levar... eu tô com frio. Não, eu tô com calor. Tá, Gu. Certo. Mãe, Pode ir parar a gravação? Olha só que legal a música, gente. Tá falando Pode. sobre alguma